Mensagem do dia com Juninho Bill. Oi, gente. Como é que tá? Tudo bem? Tô chegando mais uma vez com mais uma mensagem do dia, agradecendo a Deus pela oportunidade e agradecendo você pela companhia e pela atenção. Apto de explodir é a nossa mensagem de hoje. Conta-se a história de um monge que tinha o hábito de explodir em acessos de fúrias e culpar os seus companheiros quando as coisas davam errado. Decidiu afastar-se da causa dos seus problemas e foi para um mosteiro no deserto, longe, distante, onde praticamente não tinha contato com outros seres humanos. Certa manhã, após instalar-se em sua nova morada, esbarrou acidentalmente no cântaro de água e lhe derramou o conteúdo. Ficou enfurecido, mas não havia ninguém por perto para culpar. Encheu novamente o cântaro. Pouco tempo depois, o mesmo fato se repetiu, e num ímpeto de ira, arremessou o cântaro ao chão, fazendo-o em pedacinhos. Depois de acalmar-se, começou a refletir e chegou à conclusão de que o seu mau humor era ele mesmo o problema, ou o problema era dele mesmo, e não dos outros. Não estejais inquieto por coisas alguma, antes as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus pela oração e súplica, com ações de graças. Filipenses 4:6. Diante da correria do seu dia a dia e de muitas tarefas, compromissos e responsabilidades que nos envolvemos, será que é possível viver sem nenhuma inquietação? Como lidar com a ansiedade? Como viver em paz? Neste texto onde Paulo escreveu, enquanto ele estava na prisão, ele nos ensina que os nossos corações, as nossas orações e súplicas devem ser apresentadas a Deus. Não importam as circunstâncias, basta crermos e descansar no Senhor, pois Ele é a nossa certeza de paz, que excede todo entendimento. Lembre-se de ficar, ou lembre-se que ficar reclamando não ajuda em nada, pelo contrário, provoca mais ansiedade. Portanto, em nossas orações, vamos lembrar-nos dos nossos motivos, ou de muitos motivos que temos para agradecer a Deus. Que hoje possamos começar o dia com a felicidade de ter acordado mais uma quarta-feira preparada para nós, com amor e alegria. De poder apreciar a simplicidade de um bom dia, a doçura de um sorriso e a delicadeza de um carinho. Que o dia de hoje tenha muita fé, muitas bênçãos e também gratidão. Mas que não nos falte a coragem, nem a perseverança e determinação. Pois bem, quantas vezes explodimos? Quantas vezes ficamos irritados? Num piscar de olhos, parece que tudo está errado e culpamos alguém. Culpamos o tio, a tia, o pai, a mãe, o irmão, o filho, o patrão, os colegas de trabalho. Achamos um pretexto para achar que o problema não é nosso. Pois é, reveja um pouco as suas atitudes e os seus conceitos. Muitas vezes você está carregado, sobrecarregado, com tantas responsabilidades, com tantos compromissos, com tantas obrigações. E de repente, algo tão simples se torna tão complicado. E você, pum, explode, fazendo um estrago ao seu redor. Magoando, ofendendo, ferindo, difamando, caluniando. E aí? De quem é a culpa? Se você achar que a culpa é dos outros, faça como o monge da história. Se afaste de tudo e de todos e veja que você ainda vai continuar estressado, nervoso e brabo com você mesmo. Reveja os seus conceitos, mude, abra os seus olhos e enxergue
que muitas vezes é você quem precisa de respirar, contar até 10 e então seguir em frente. Pense nisso. O hábito de explodir. Às vezes não pensamos na reação da nossa ação e agimos sem pensar. E aí temos que pagar o preço por tudo que cometemos. Reflita sobre isso. Um beijo no seu coração. Os textos de hoje foram enviados pela Helena, de São Paulo, pelo Paulo Lucas, de Guaíba, e pela Silvana e o Amauri, de Seara. Meu muito obrigado a todos vocês. Abraço apertado e carinhoso do gordinho mais feliz do Brasil. E a gente se encontra. Um excelente dia para você.